presenciar ese evento maravilloso con meus amigos aqui de Antônio Carlos, que eu tanto prestigio. Um abraço do fundo do coração. E especial para o meu amigo Nino, grande Nino, Sarney, alemão. Pense nos homens com um coração muito grande, umas pessoas muito legal. Saibam que sempre ele e amigos da Lama estarão presentes aqui com vocês. Do fundo do coração. Um abraço, pessoal. Valeu, obrigado. Vamos lá, cara. Vamos só falar bonito, cara.